Beleza, como aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um videozinho de Minecraft pra vocês. Era pra assinar o Trivals? Era pra assinar o Trivals. Mas, infelizmente, não foi isso. Foram trollados. Trollados. Não necessariamente, tá, meus queridos? Porque isso aqui é basicamente pra falar pra vocês que nossa série chegou ao fim, tá bom? Infelizmente, esse é o fim da nossa série de Naruto Rivals, porque com o faraó não consegue entrar no mapa, né? Eu até tentei finalizar de uma forma bonitinha e topperson pra vocês. Eita, tenho que deixar o ouro aqui pro John Jones, que o John Jones era proteção agora. E não deu certo, né? Simplesmente bugou meu áudio, e nessa de bugar o áudio eu perdi o vídeo, né, meus queridos? Porque não tem como postar um vídeo sem áudio. É meio difícil, é meio complicado, entendeu? Então passamos aí o fofoco danado, e com o faraó está tendo que gravar aqui no Bad Wars pra vocês, só pra explicar por que que a série acabou, né? A série está chegando ao seu fim mesmo, e não consegui gravar. Vai estar passando alguns takes aí, algumas partes, né, que tava eu, tava junto com o Paulinho, com o Kik e tal, e a gente meio que fez aí um final pra série, jogando várias Tenga XC até crachar o mapa, entendeu? A gente veio ali, lutou um com o outro e tal, né? Vimos ali, meu Deus do céu, tem um cara aqui. Tô chegando, calma aí, relaxa. Não chegou não, não chegou não. Aí morre. Matei, quase. Peraí, cuidado, tem outro. Ele tava com a armadurinha melhor do que a minha, assim, bem de leve. Pega isso aí, 4 segundos, desculpa, pega isso aí. Cadê você que sei? Tô aqui, ó. Verdinho, aí vai pegar outro e vai embora. Eu vou ficar aqui por enquanto. Tá, beleza. Então eu tô voltando pra lá. Então, meus queridos, simplesmente nos ferramos, porque agora ninguém mais consegue entrar no server. O server está fechado, foi completamente destruído pelos Tenga XC, que a gente soltou, tipo, muitos Tenga XC. E aí, deu esse BO aí que vocês viram. O azul tá chato, hein? Se ajuda. Vocês querem destruir o azul? Noah, melhora a forja aí, melhora o haste, meu querido. Vai pegar. Gente, tem um vermelho na nossa ilha. Tá chegando, chegou. Vai. Protege aí, meus queridos. Ô, eu já levei o amarelo, viu? Mas já, Alex, você quer jogar sozinho, é isso? Foi mal. A capa tava aberta. Tá certo, pode quebrar mesmo. Então, meus queridos, é só pra informar pra vocês, né, que infelizmente a nossa série chegou ao fim, tá bom? Espero que vocês entendam. Mais pra frente a gente pode trazer aí outra série de Naruto, que eu acho que vai ser incrível, né? A gente trouxer, mas bem mais pra frente, porque, pra ser sincero, galera, a gente já passou da época aí, né? Tipo... Ataca TNT, John. Ataca TNT. Cadê ele? Calma. Ó, tá ali em cima. Meu Deus do céu, calma. Tá ali em cima. Quer que eu pego ele? Vou pegar. Quem quebrou? Aí esse trouxa aqui pensando, como ousa tentar matar o Uchiha perfeito? E ele matou. Ele jogou no vote, filho da mãe. Então, meus queridos, olha, vou falar pra vocês, o negócio tava louco, né? Pelo que eu vi, mano, o Paulinho conseguiu aquilo que eu tava atrás, entendeu? Que era lá no modo dos portões. Ele tava muito forte, velho, muito forte. Ele até conseguiu me derrotar em uma batalha, tá ligado? Só pra vocês terem noção de como ele tava forte, né? E olha que com o faraó tinha as paradas tudo. Porém, como vocês bem sabem, né? O server tava crashando toda hora, a gente meio que perdeu aí algumas das nossas coisas. Nossos poderes a gente perdeu. Então, eu fui pra batalha meio que incompleto, né? Que é um problema, né? A gente tem que ir, tipo, com força total pra conseguir ali vencer os inimigos, né? Mas eu não consegui. Alexei, você tá tretando... Meu Deus, Alexei. Tá com dois, Cole. Eu vi. Já foi. Ui, Cole, que susto faz isso comigo, não. Calma. E, mano, foi muito louco gravar a série, né? Mas toda série chega aí ao seu fim, né, meus queridos? Infelizmente, a gente não conseguiu aí finalizar a série da melhor forma, né? Peço desculpas pra vocês. O azul tá em cima. Vamos matar o azul, Alexei? Bora, ô, bora esse lá. Azul, ele, eu não sei o que ele quer, não. Mano, ele vem toda hora. É só pegar o machado e quebrar. É só isso. Ou vamos colocar o Beast já logo? Já tem 8 aqui já. Vamos lá. Já coloquei aqui. Protege, rapaziada. Tem um azul vindo pelo meio. Vou guardar o Beast aqui, né? Vai que eu perco. Vai, comate isso aí. Tem um azul ali em cima. Segura do meio. Eu vou lá nele, vou lá nele. Tá vindo, tá querendo vir, gente. Aí, ó, pulou. Aí, morreu. Tá. Tem o azul do meio. Eu acho que eu vou lá no azul, esse filho da mãe. Vou acabar com a raça. Fala enquanto isso, coloca o obsidian, já tá no meio já. Vou pegar haste. Eita, gente, eu vou ter que fazer a ponte pra ir por aqui por cima, que eu acho muito melhor. Haste vai ser... meio, co? Haste vai ser bom, nozinho. Haste vai ser bom, meu querido. Vou ter que pegar. Tá. Os caras tá dominando ali. Então eu tô descendo aqui. Ó, tem bastante diamante aqui, Noah. Tem bastante diamante. O Johnny? Eu morri, só não caiu, não. Os trouxas nem estão vendo nada. Eu vou destruir aqui, ó.
Vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Você tá indo no Azuco? Vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Quebra, não te viro ainda! Quebrei, quebrei! Isso! Não vai dar pra passar! É dois! Pelo menos eu quebrei. Então, quebramos aqui. Galera, isso aqui é pra mostrar que a gente é o time perfeito, né? 7 de Dima. Vou upar o quê? Já colocou Reishi? Isso aí é pro pessoal ver como se fosse no Naruto o poder, né? Não sei, ó, aqui eu sou bem pior aqui, viu? Aqui eu sou bem pior. Finge que... Tem alguém quebrar... Ah, é o Johnny. Finge que somos bons. Tá, mas a verdade é que o nosso time tava indo bem, tá ligado? Em Naruto Rivals, porque a gente manja do mod, tá ligado? A gente tava com o Kinegan, tava com uma parte de coisa. Filho da mãe, me derrubou, velho. Que ódio desse cara. Ô, Alexei! Vem comigo nesse azul, Alexei. Você que é o cara do PV Pericles, que eu sei que você escuta Pericles aí, então você sabe... E joga um PVP escutando Pericles. Exatamente, o Alex joga PVP escutando Pericles. PV Pericles, gostei. Quem, só vou usar isso daí. Ah, faltou azul. Eu vou ter um do vermelho... Ué. A gente é o green, né? Oxe, o cara morreu lá, ó. Oxe, morreu sozinho. Oxe, se mataram? Se mataram? Tá vendo, gente? A imponência nossa... Devem um do azul? Eita. Barra shoot. Não chama de Cocono. Não, W.O. Ah, tá. Ó, tem um lá na ilha do amarelo. E tem um outro... Não sei. E tem o vermelho na ilha vermelho. Vamos lá? Aonde você quer ir? Rapaziada, tem um aqui, ó. Ó, matei. Matou? Ah, é só eu do amarelo e vermelho, então, pra acabar. Matei. Vamos lá, Cocono. Vem, tô no vermelho já, Alex. Tô chegando. Eita, ele tá com o Jorjão ali na frente, ó. E tem um do azul no amarelo. Eu vou ir lá. Seu trouxa. Pera aí, Cu, fica aí. Toma aí na boca, matei o Jorjão. Vai, pega ele de costas. Derrubei. ele levou impulso ali. Tá bem, então. Ai, que da hora, mano. O Alexei fica rindo do cara. Coitado do cara, Alexei. O cara tá ele, ficou... O cara tava jogando na humilda. Cadê o azul? Ele tá olhando com o placa. Tá no amarelo. Morreu. Ele te matou! Oxi! É sempre assim, gente. A primeira vai fácil, aí quando vem a segunda, meu amigo, o negócio é difícil, o negócio é chato. Vamos lá, então, pra segunda. Vamos lá, meus queridos. Outra partida aqui, só pra gente finalizar a parada, tá ligado? E meio que a gente tem um problema aqui, né? Porque toda vez que a gente vai gravar Bad Wars, a primeira partida é um amor. A segunda partida é um terror, entendeu? É o contrário. É tipo isso, entendeu? Então é muito difícil, mano. Então, ó, vamos que vamos. A gente tem que fazer o processo rápido. Porque se a gente for rápido o suficiente, Alex, a gente meio que atrapalha eles. E eles não conseguem, tipo, nem ter tempo de resposta, entendeu? Sabe o que é, Cole? Você fez algo de mal na última partida? Não sei, só se for... Porque se foi, é o karma. Será? Assim. O karma da Ai, da... que merda, mano. O que foi, Johnny? O que foi, menino? Você não viu o que esse menino acabou de falar, não? É, porque eu sei que o Alexei fala bastante caca, mas... Nossa, eu entendi na hora que ele falou. Pegou uma esmeralda, aqui, pegou? Peguei. Deixa eu matar esse trouxa aqui. Vaza. Vai, eu vou voltar. Matou? De boa? Uhum. Então tá, tô voltando. Então simbora, meus queridos. Vamos lá mostrar pra que a gente veio, né? Quase não sai. Por que a gente veio? É, a gente veio pra vencer, é trouxa. Ah, tá. Não, me dá... Iron, se quiser. Não, vai pegar diamante. Cool, 2 segundos, mais 2 esmeraldas. Tá, tô chegando, tem que comprar. Ai, eu cheguei a tirar verde por causa da... Pronto. Como assim, Alexei? O Alexei chora antes da hora, gente. Não, é que eu achei que era, a gente era verde, eu dropei a esmeralda pro cara, depois matei ele de volta. Tá de boa, resolvido. Tá, simbora então, simbora. Vamos ver o que tem aqui. Nossa, sim, vai pro Dima, meu querido, vai pro Dima. Calma, Alexei, karma. Alexei, imagina ele. Da esperança? Da destruição, que é o nosso. Sim. Apesar de que o Alex Eight tipo, era do karma da esperança, né? Eu já falei qual que é a esperança, né? Esperança. Mano, vai. 18 segundos, Alex Eight. 18 segundos, meu querido. Vou chegar aí. Tem um azul aqui. Você já consegue ficar? O que é que eu espero pra pegar a armadura de uma vez? Não pega a armadura, não. Pode vir. Guarda aí os coisas. Guardei os ouro aqui já. A armadura você deixa pra mim, relaxa. Tá, 5, 4, 3, 2, 1 e... Como é que chama aqueles negócios de Natal lá? Eu esqueci, Cu. Não faço ideia. Comida? Eu esqueci o nome. Ceia, menino. Não, que ceia. É o que sempre tem no Natal. Olha lá, tá aparecendo a nossa proteção. Aí, peguei mais panetone, duas, tô voltando. Panetone. Por ela quê? Depois. Não tô entendendo. Olha a proteção. Também não entendi. Tá, eu tô voltando com mais duas esmeraldas aí. Vamos ver se a gente consegue sair bem aqui no negócio. Oxi, Johnny, me prendeu. Falta duas? Eu acho que falta quatro. Oxi, não, 8, 2.
A não, gente falta pegou duas. Falta duas, falta duas. Falta tem duas, certeza? Falta duas. É, a gente pegou quatro, agora ah, mais duas. É, tá certo, tá certo. Aí, como? Então, 20 tá. segundos, hein? Deixa eu ver aqui. Mais um gold. E aí eu já vou pegar minha armadura aqui daquele jeito. Ah, ô Cole, pega uma picareta que a gente quebra o azul agora. Picareta, mas é pior que eu não vou ter nada, tipo. Quebra o verde logo, o verde é o. Então mergulha. Alexei, tudo bom? 4 segundos. Tô chegando. O verde tá aí no meio, Alexei. Tá, aham. Peguei uma esmeralda, falta só mais uma, cozinheira. Pega ali a da esquerda. Já vai nela direto, vou voltar pra ele, viu? Toma aqui. Não, deixa eu pegar, você tá com armadura já, deixa eu levar. É, vai, vai, leva, leva, leva. Joguei. Pega. Pronto. Pega. Tá quero pro primeiro, rapaziada. Se quiser ir quebrar o azul, tá, agora. Aonde que você falou, Alex, que dá pra quebrar? O azul. Ele tá só com vidro e aquela pedra lá do Andy. Vai, só tá, levar uma tá, picareta. Tem dois do azul no vermelho. Johnny, toma aqui. É, gente, eu acho que eu vou quebrar o azul aqui. Acho que dá pra você quebrar, porque ele tá bem desatento. Aí, ó, falei. Boa. Derrubou o filho da mãe, não deu pra derrubar ele, velho. Mas pelo menos eu derrubei. Eu ia voltar, eu falei, não, eu vou voltar, vou matar ele que só tem um. Aí ele me derrubou da ponte. Filho da mãe, desgramado. Ou eu vou no vermelho agora, tô com TNT. Gente, a gente tem que ir rápido, não pode deixar os caras nem respirar. Sim, sim. Vai pelo azul, Alex. Continua por lá pelo azul. O azul aí. Tem três azul. Cadê os três azul? Onde que eles foram parar? Tá tudo na ilha. Tudo na ilha deles. Vamos lá que você. Cadê tu? Aqui, Kiko, vem comigo que é pelo diamante nosso. Tá, pode agora. Ah, eu já tô aqui no meio já, fi. Tá, vai pelo meio então. Vai pelo azul lá, ó. Tem uma ponte que leva direto. Mano, eles não me viram. Com o seu e quietinho, acho que eu quebro. Só na maciota. O azul, qual que cor? É o vermelho, vermelho. Ah, que a gente tem que ir. Ponte ali pro outro. Matei esse falar. Aqui. A, B. Ó, de novo. Você quebrou ou não, Alexei? Não tô entendendo. Uhum. Só que deu um delay ali porque os caras deu um tapa. Já pegou a obsidia ou não? Já colocamos já. Já colocou a obsidia? Show. Ah, então eu vou pra cá. Agora vai pegando aí só os de Majima, né? Pra gente ficar, tipo, bolado da parada. Falta só o verde agora pra gente levar de base. Tá, eu preciso de minério, mano. Eu preciso de espada, pelo menos aí, uma espada de iron, porque essa aqui não tá tankando mais. Tem que pegar uma pra arrebentar. Ô, oh, se eu te falar que é fácil a gente levar o Breganite lá, Cole. Que Breganite? Não tô entendendo. O verde. Porque ele colocou muito vidro. Nossa, o verde, tadinho. Eu fiz a ponte aqui, ó. Se quiser aqui, ó. A ponte pra ilha deles ali, ó. Levei dois vermelhos aqui, gente. Pro vermelho ali. É azul. Ô, oh, Alex, aí daltonismo bateu forte aí. Opa. Eita! Aí eu caí no void, velho. Eu fui voltar com tudo, caí no void. Não vai quebrar, ele tá fraco. Gente, posso quebrar o verde? Quebra, Alex, aí não perde tempo não, meu querido. Quebra então. Nossa senhora, que rápido. Não, tem que ser assim, a gente não pode dar tempo pros caras respirar, porque se os caras respiram, acabou, filho. Vou matar. Só matar geral agora, rapaziada, é isso. Cozeira, nós quebrou as três camas, Cole. Vai, bora que sei. Bora. Tá vendo? Tem que ser um jogo que você não precisa ficar brigando, matando geral. A gente só precisa, tipo, quebrar a cama, porque daí... E uma tipo... vez só elevar, direto. Exatamente. Eu já tô aqui no vermelho, já. Filho da mãe, me derrubou. Tá... Mano, quem foi que me derrubou? Foi o azul, não foi? Desgraçado. Foi o vermelho. Gente, esse foi o verde. Foi o vermelho. Desgraçado. Eu vou lá no verde, que eu tenho quatro lá na ilha. Peraí que eu vou com você. A gente vai junto. Vem cá. Ô, e o vermelho? Eu só não tenho bloco. Eu tenho. Vermelho tá vindo. Na nossa ilha? Não, pro diamante, relaxa. Tá, Johnny, fica aí da espreita, fi. Tô aqui. Alex, você tá no meio? Tô aqui, ó. Corre, Noah, corre. O Josh tá indo atrás do Noah aqui. Bora, meu 10. Tá vindo, Noah. Ei, aqui, eu suicido aqui, Cole. Leva lá no baú que eu paro eles, leva lá. Não, senão eu ferrou. Valeu, carinha. Não, filha da mãe, vem, seu trouxa. Cuidado com a família. Pra cara, eles tão achando que não tem. Alex! Relaxa. Queimou coisa, viu, Noah? Derrubou um, Cole. Queimou? Derrubou não. Filho da mãe, mataram eu, mano. Nossa, quase levei dois. Ô, Cole, eles estão com a vida. Relaxa. Que é hoje os dois aqui. Sai. Ah, eu não tenho armadura, Cole. Por isso que eu tô manhando fácil. Ó, a gente precisa make de um sharp, gente. Verdade. Armadura também. Não, e aí. Aí ia pôr, né, mas tipo... Pera aí que eu tô indo aqui pra esse lado. Derrubei. Matei. Vermelho já foi. Não, matei não. Fica aí, gente. Eu vou pegar ele aqui. Vou pegar ele daqui, ó. Matei. Boa. Gente. Embaixo, ele desceu. Calma. Aqui. Ô, os vermelhos já foram então. Aí, ó. Falta só mais um, gente. Vamos lá no verde então, falta só eles.
Pera aí, meu querido, pera aí, eu vou precisar melhorar alguma coisa aqui no diamante, não tem como. Opa, a gente... Mas o vermelho. Falta, mano, tá aqui não. Cuidado, deve estar com invisível. Tá aqui não, tô tentando. Tá, agora eu coloquei um aí, sharp pra melhorar a situação. Aí sim. Agora vai, fi. Vai, cadê tu que sei? Com esse pack eu vou levar um verde agora, hein, mano. Você confia? Confio. Eu não confio, não. Levou? Levei. Levou. Vermelho morreu. Posso ir no verde também? É, dá pra vir, dá pra vir. Pera aí. Tá, tem dois na. Olha aqui, vem, vai que sei. Bora. Eu tô com pouca vida, Goku, mas bora. Já era. Oi? Tá me derrubando, vai me derrubar, Alexei. Vai. Ficaram ferrados. Nossa, olha a vida deles. Quem chegar lá mata os dois. Vai. Só vai. Mas tá faltando um, gente. Tá faltando um. Tá no diamante deles na esquerda. Chegou. Matou? Já foi. Vai, Johnny, só. Meu Deus, não bolso. Ai, tá tudo na vida, galera. Não consegui, não. Tô com esse espadinho de madeira. Tá tudo os três juntinho, tá ligado? Tá, fica mas aí na defesa. O Alexei agora vai lá. Vamos lá, arregaça ali. Vê se consegue pôr um protection pra gente aí, mano. Pra ver se melhora. Alexei, você não vai conseguir nada, meu querido. Você tá com armadura de couro. Ih, verdade. Nossa, por isso que eu tô tomando tanto dano. Mas bora, dá nada, não. Cozeira. Tô indo. Pera calma aí, que você aí, não vai. Calma aí, relaxa. Vai precisar da armadura ou não? Deixa eles vir. Aí você faz o seguinte. Ah, eu fui. Vai. Fui leigo. Mata um foco em um só, Alexei. Não deu, mano. Não dá. Véio. Nossa, olha aqui. É um monte batendo, tá ligado? E o pior é que a gente regaça. A gente chega lá. Mano, se tipo, você chegar como elemento surpresa, vocês rebentam. Eu botei armadura agora. Protection. Alguém tem ouro pra mim, gente? Eu tô sem armadura. Botei um baú, só tenho um. Tem seis aqui comigo. Pega aí. Eles estão migrando. Não? Não. Traz. Eu vou ter que ficar a espadinha de pedra mesmo, meus queridos. Eu vou comprar armadura aqui. Vou matar um. Vai. Se matar um, acabou. Aí já era. Bora lá, acabou. Tô dando a volta. Eles estão onde? Tá na ilha deles e um tá na ilha do azul. Tá indo pro azul agora. Eu vou na do azul, então. Eu vou lá na ilha deles, lá. Ah lá, tá no meio? Não, é no azul mesmo. Eu vou lá no azul. Eu vou tentar ir lá, não sei se eu vou conseguir, porque eu tô com a espadinha de pedra. Não, mas dá. Só com armadura boa, vai lá. Qualquer coisa, vai lá com ele também, não. Nele? Ah. Tá voltando aí o outro, com cuidado. Ele não tá na zona, ele sai de lá. Cadê o filho da mãe? Aí, na tua esquerda. Chegou. Se você não conseguir matar, eu chego. Ah, o bicho tá aqui, Alex. É, o golem. Cheguei. Vai que sim. Cheguei. Acabou? Vai que sim. Matei. Boa. Mano do céu, que negócio chato. A segunda partida sempre é chata pra caramba, mas pelo menos conseguimos vencer. E seria assim também Naruto Rivals aí, né? Se a gente tivesse um time aí, posso combater lá qualquer um que viesse na nossa frente. Mano, bagulho é louco, infelizmente não deu pra acabar a série, mas isso aqui é pra falar pra vocês que a série acabou pra ninguém vir. Cadê Naruto Rivals? Porque Naruto Rivals simplesmente acabou com o servidor, ó, cagou, bufou, entendeu? Mais ou menos aí que aconteceu, fechou? Vamos à tumba, faraó do Naruto Rivals, voltar pra tumba. Adeus, meus queridos, valeu, falou.